gurios que fala? Bom, esse vídeo é em especial para a Gabi E Machado. Eu falei para ela que eu ia fazer um vídeo especial para ela, inspirado numa maquiagem dela. E também aproveitar e dar um ra... Volta tudo de novo. E eu aproveitar e dar um recado para os leitores dela, para falar que ela vai andar sumidinha. E ela já está sumidinha, né? Ah, faz uns dias aí que ela, acho que uma semana já, uma semana e pouco, não foi nesse sábado, no outro sábado, ela teve uma paralisia facial. Mas ela tá super bem, assim, ela tá bem, só que ela não tem como gravar vídeos. Então, ela é super vaidosa, né? Vocês que acompanham ela também sabem disso, que ela é super vaidosa. E ela é linda, ela é um amor de pessoa, ela é uma querida. E ela, assim, ela tem que crescer muito, essa menina, essa guria, porque ela tem. Eu acho que ela tem que ter mais visualizações no canal dela. E eu acho ela incrível, as maquiagens dela são maravilhosas. Então fica aqui meu convite para você que tá vendo no meu canal a conhecer a Gabi Machado. Eu vou deixar aqui o link do canal dela. Ela faz maquiagens lindíssimas. Eu já publiquei no meu Instagram maquiagens que ela faz, maravilhosas. E assim, eu vim aqui mais para falar para vocês o porquê que ela tá sumidinha e vai andar sumida por um tempo. Até ela se recuperar bem, ela tá fazendo fisioterapia. O médico falou para ela que pode ser por N motivos, pode ser por estresse, pode ser cansaço, pode ser vírus, enfim, ela paralisou um lado do rosto. Quando ela sorri, não obedece o sorrisinho e o olhinho dela fica sempre abertinho. Então, pra vir aqui falar para vocês que tá tudo bem, mas que ela vai se ausentar por um tempo, tá bom? Então, Gabi, esse é um especial para você, que eu sei que você me assiste, que você me acompanha. Então, para você ficar um pouquinho mais feliz aqui no meu canal, eu ofereço para você de coração que você se recupere mais rápido possível. Eu sei que você está fazendo tudo direitinho para voltar o mais rápido possível, mas estamos torcendo por você, tá bom? Eu espero que você goste desta versão, desta minha maquiagem. Eu fiz inspirado numa maquiagem sua, que eu vou deixar a foto aqui para vocês. Não é nada. Não é igual ao dela, tá, gente? Não fiz uma maquiagem igual. Eu quis reproduzir uma maquiagem com tonalidades que ela fez pra vir aqui trazer uma outra versão pra vocês, tá bom? Alguns produtos eu usei o mesmo, que foi o glitter que ela usou, o mesmo da Dailus, mas eu quis vir trazer aqui uma outra opção para vocês, tá bom? Espero que as leitoras dela também gostem. E se você não me conhece, meu nome é Renata Monteiro, eu sou do canal Renata M Garcia 1. Acompanhar, eu faço maquiagens tanto sociais quanto artísticas. Muitos já me conhecem, mas fica aqui meu convite para os leitores da Gabi me conhecerem, a gurizada. Bem capaz, né, Gabi? Ela fala pra mim. Capaz, eu adoro o sotaque dela, gente. Eu acho o máximo, eu acho que eu devia ter nascido no sul, viu? Um beijo, linda! Um beijo grande pra vocês, leitores da Gabi. Um beijo para as brilhosas e os brilhosos. E espero que vocês curtam o tutorial. Se você quiser aprender a fazer essa. Se você quiser aprender a fazer essa maquiagem, é só continuar assistindo o vídeo, tá bom? Um beijo com glitter e até daqui a pouco! Tchau! Bom, já tô com a sobrancelha feita, preenchida, né? Eu vou começar então com o Paint Pot. Esse é o Soft Ochre da MAC. Vou passar em toda a pálpebra móvel e até aqui em cima um pouquinho. Já coloquei a fita Micropore também. O legal desse Paint Pot que faz durar. Gente, faz durar muito a sombra na pálpebra, que ela é a prova d'água também. E não acumula. Ele é bem sequinho, tá vendo? Já passei, já tá bem seco.
Então, o que que eu vou começar a fazer? Eu não fiz igual o dela. Eu fiz inspirado na maquiagem dela, que eu queria trazer outra opção para vocês, para não ficar dois vídeos iguais, né? Que nunca fica igual, né? Mas eu queria trazer uma outra opção para vocês. E eu espero que vocês gostem também e a Gabi também goste do meu resultado, né? Então eu vou pegar esse lápis, que é o lápis preto, super preto da Contém 1 grama. Ele é muito macio, acho que é o melhor lápis, acho não, por enquanto é o melhor lápis que eu achei em toda a minha vida. Eu vou fazer aqui um cantinho, olha como ele é pigmentado, nem tô pondo força, ó. E vou fazer, vou deixar mais fininha a ponta. Vou fazer o meu risco, um risquinho bem no meu côncavo. Agora eu vou pegar um pincel. Esse daqui é um pincel da Coastal Scents. Esse aqui é de um kit que eu comprei na Coastal Scents mesmo. Vou usar uma sombra preta. Essa aqui é da Quem Disse Berenice. É o pretito, acho. Já não sei o nome dela. Vou deixar lá no blog tudo direitinho. E esse pincel assim, ele é fininho, sabe? Um pincel tipo caneta. Então eu vou ajudar a esfumar isso daqui, esse preto. Vou pegar um pincel fofinho, assim, menorzinho. Vou pegar este da Quem Disse Berenice também, é um bem beijinho. Vou passar rente à sobrancelha aqui. Que aí quando eu vim com o marrom, ele já vai ajudar a esfumar. Vou pegar esse marrom também da Quem Disse Berenice. E vou pegar com este pincel aqui também da Coastal. Todos os pincéis que eu vou usar do kit da Coastal Scents, tá? E vou esfumar essa borda aqui do preto. Aí eu volto com um pincel de cerda sintética. Esse aqui não é o da Coastal, é um outro pincel que eu tinha aqui. Vou pegar novamente o pente pote da MAC. Vou reforçar aqui fazendo o desenho novamente aqui da minha pálpebra móvel, só para dar uma limpadinha. Aí eu pego o pincel de cerda sintética da Coastal Scents. Vou molhar esse pequenininho assim, ó. Vou molhar. Ela usou um pigmento da Duda Molinos, que inclusive é esse daqui, eu tenho também o igual. Só que eu queria fazer um com um diferente, que é esse aqui da RZ Makeup, que é lindo também. Só que ele é um pouco mais escuro do que esse do Duda Molinos. Eu acho que ele é mais brilhante também. Esse aqui é o número 91, tá? Então eu vou molhar ele, meu pincel, e vou pegar um pouquinho da tampinha mesmo e vou fazer uma misturinha aqui. E vou aplicar em toda a pálpebra móvel. Só assim já, eu acho que já fica lindo. Mas como a gente tá na época de carnaval e ela usou glitter também, eu vou colocar o glitter, mas eu vou colocar o glitter quase em toda a pálpebra móvel do olho, tá?
Aí agora eu vim e delineei o olho primeiro, para não correr o risco de do glitter grudar no delineador, sujar meu delineador em gel. Então, o que que eu fiz? Peguei o delineador em gel. Esse daqui da Smashbox. Esse aqui. Vou pegar um pincel bem fininho desse kit, que é maravilhoso, da Coastal Scents. Que é este fininho aqui, ó. Que pequenininho. Vou passar no delineador em gel e vou delinear o olho dando uma puxadinha no final. Só assim já, eu acho que já fica lindo. Mas como a gente tá na época de carnaval e ela usou glitter também, eu vou colocar o glitter, mas eu vou colocar o glitter quase em toda a pálpebra móvel do olho, tá? Aí agora eu vim e delineei o olho primeiro, para não correr o risco de do glitter grudar no delineador, sujar meu delineador em gel. Então, o que que eu fiz? Peguei o delineador em gel. Esse daqui da Smashbox. Esse aqui. Vou pegar um pincel bem fininho desse kit, que é maravilhoso, da Coastal Scents. Que é este fininho aqui, ó. Que pequenininho. Vou passar no delineador em gel e vou delinear o olho dando uma puxadinha no final. Depois a gente volta e retoca se precisar. Aí, com o mesmo pincel que eu usei para passar o pigmento, eu venho no potencializador de sombra da Colus, que é transparentinho. Passo assim, ó, um pouquinho, e venho dando carimbadinhas sobre o pigmento aqui. Aí pego o mesmo glitter que ela usou da Dailus, o verde, número 10. E vou dando carimbadinhas com o mesmo pincel, tá? Agora eu volto com o delineador, só para dar uma arrematadinha aqui, ó. Venho com o preto, com aquele pincel fininho, passo no preto e faço um cantinho aqui, mais pretinho, em cima do glitter. Fazer a parte de baixo, porque a parte de baixo eu faço depois da pele, tá? Agora eu vou passar máscara de cílios, essa da Colossal. Aí. E vou colar os cílios postiço, que é esse daqui da Ludovicus, que é 100% natural. E vou usar a colinha da Macrylan, que vende lá no Encanto Cosméticos. Eu vou colar e já volto, tá bom? Bom, gente, já tirei o micropor, já coloquei os cílios e agora eu vou fazer a pele e já volto para mostrar pra vocês como ficou. Vou fazer um vídeo falando só de preparação de pele, tá bom? Então, espera aí que eu já volto com a pele pronta e finalizo a maquiagem com vocês, tá bom? Voltei! Bom, pele pronta, já passei contorno, iluminação, já tudo usando
uma paleta da Criolan. Então, se você quiser ver como faz a pele ficar bonita assim, tal, contorno, tudo, iluminação, bem bonita, vou deixar um link para vocês aqui, para vocês verem como que eu faço, que eu tenho feito a minha pele, sem ter que ficar usando aqueles corretivos e tal, usando somente essa paleta de corretivo da Criolan, tá bom? Então, eu vou finalizar aqui o meu olho, passando um lápis preto, aquele preto mais preto, super preto, mega preto, que é o da Contém 1 grama. Vou passar na minha linha d'água e fora dela para poder esfumar, tá bom? Aí com um pincel chatinho, assim, que também vem no kit da Postal, esse assim, ó. Vou pegar o marrom, esse daqui da Quem Disse Berenice, e vou ajudar a esfumar esse lápis aqui. Tô colocando só mais um pouquinho de corretivo aqui, hein? O D01. Venho com um pincelzinho assim, pequenininho, no pó translúcido novamente, só para não derreter este corretivo. Então, eu venho selando com esse pozinho aqui. De máscara, eu vou usar a Colossal mesmo, que eu passei na parte de cima, só uma sujadinha nos cílios de baixo. Agora na boca eu vou usar esse daqui da Contém 1 grama, que eu adoro, que é cor de boca. Bom, espero que vocês tenham gostado da maquiagem, espero que você, gata, melhore, que você volte logo a fazer tutorial, que eu adoro ver os seus vídeos e você é um amor de pessoa. Então, espero que vocês tenham gostado, não fiquem preocupados que ela tá bem, ela tá muito bem, só que ela tá impossibilitada de fazer os vídeos, tá bom? Um beijo com glitter e até o próximo vídeo. Tchau!